Traz começa hoje a campanha de vacinação de crianças e adolescentes. O objetivo da Prefeitura é atualizar as cadernetas dos menores de 5 anos e de quem tem entre 9 e 14 anos. O Rafael Martins está ao vivo comigo e é quem tem os detalhes. Rafa, atualizar as cadernetas de vacinação, é isso? É exatamente isso, Stanley. Você disse que começou hoje, né, essa campanha. E essa campanha, atenção, vai até o dia 22 de setembro. Serão 11 dias de campanha. E o objetivo da Secretaria, Stanley, é atualizar. É buscar a população não vacinada e também aquela população que tem a vacinação incompleta. Então, por isso que essa campanha ela é para crianças até 5 anos e crianças e adolescentes entre 9 e 14 anos. Tem também um mutirão que será realizado, eu estou recebendo a informação aqui, Stanley. Sim. No dia 16 de setembro será realizado um mutirão, atenção pais e mães, né? Atenção. Esse mutirão será realizado em todos os centros de saúde da capital das 8 da manhã às 5 horas da tarde, exclusivamente para essa campanha. Certo. Tá bom? Então, no dia 16 de setembro, no final de semana, esse grande mutirão para contemplar essa faixa etária que nós dissemos aqui, crianças até 5 anos e entre 9 e 14 anos, tá bom? Isso é super importante, Rafael, porque depois, quando se chega com alguma necessidade de fazer um diagnóstico rápido num posto de saúde e a mãe tem a carteirinha, já se elimina uma série de questões. É importante conhecer exatamente o perfil dessas crianças e adolescentes, né, Stanley? E estando com a caderneta de vacinação em dia, o médico certamente fará um diagnóstico muito mais preciso, muito mais rápido. E acontece a atualização, porque às vezes a vacinação ela está incompleta. E tendo essa informação, a gente consegue atualizar e completar a vacinação das crianças e adolescentes. Prestação de serviço do Alterosa Alerta com Rafael Martins para você que está me acompanhando. Obrigado, Rafa. Até já.